guardo pelo coração. 200 anos de independência, pela frente, uma eternidade em liberdade. Deus, pátria, família. Viva Portugal, viva o Brasil. Simbolicamente para o Brasil, o regresso do coração do vosso primeiro imperador, Pedro. É muito importante também para Portugal, porque ele foi uma figura crucial na afirmação da liberdade